Olá pessoal, bem-vindos aqui ao nosso mini curso de R$1 para SketchUp. Vamos aqui neste primeiro vídeo mostrar para vocês onde nós baixamos o R$1 Engine com o R$1 Studio, que é o pacote de ferramentas DataSmith e outros mais plugins que nós temos aí disponível para melhorar o fluxo de trabalho, tá? Então você vem aqui no Google e digita R$1 e Studio. Vai aparecer aqui primeiramente. A primeira busca você já pode clicar. E você é direcionado aqui para este site, tá? Só para esclarecer alguns pontos, R$1 Engine é o motor gráfico, é o editor que vai fazer o trabalho propriamente dito, né? É o renderizador. E o Unreal Studio é o conjunto de ferramentas de produção aí novas que vieram para melhorar aí o nosso fluxo de trabalho. Dentre eles tem o DataSmith, tem plugins novos para novos modeladores 3D, tem o fluxo de trabalho com Substance, dentre outros, tá? Então, se você digitar R$1 Studio, você vai vir para este site, ok? Mas se por acaso você digitar R$1 Engine, ou se você já tiver a R$1 Engine instalada, provavelmente você vai estar aqui neste site, né? Você vai entrar por aqui e ele aqui está falando para você que você tem aqui a versão 4.22 do editor. Eu vou mostrar para vocês aqui. O editor, eu estou com ele aberto aqui. Na verdade, vamos simular a criação de um novo projeto, né? Quando a gente simula a criação, observe que você tem três abinhas aqui e uma delas é o Unreal Studio. Então, quando você baixa o Unreal Engine, o editor, direto no site da Unreal Engine, você provavelmente não vai ter esta aba aqui do Unreal Studio. Apenas essas duas, tá? Então, por isso, para o nosso escopo aqui do mini curso, você precisa baixar aqui diretamente um Unreal Engine já com o editor, já com o Unreal Studio ativado. Por isso, a gente falou para vocês digitarem no Google o Unreal Studio, tá? Senão, você vai instalar aqui o Unreal Engine e vai ter que fazer a atualização. Bom, então, uma vez aqui, você pode clicar em Get the Free Beta Now, versão beta. Observe que eu já estou logado na minha conta. Eu poderia clicar em Download também. E a gente é direcionado aqui para uma página onde nós teremos aqui opção de baixar o software, tá? Você pode clicar aqui em Download e ele já vai aqui no canto fazer o download da versão mais recente do editor, que no momento é a 4.22.1. Mais abaixo você tem este outro botão, onde você vai clicar para baixar os exportadores, né? Ou o exportador. No nosso caso, o SketchUp para o Exporter. Mas você tem para o Max e para o Revit. Observe aqui as versões, tá? Você deve observar, né? Na verdade, a versão do SketchUp é a partir da 17, 2017. Você deve observar a versão do seu editor. Se você está começando agora, nunca utilizou o Unreal Engine, você já clica aqui na 4.22, tá? Então, vamos aqui na nossa área de trabalho. Eu vou clicar aqui no Epic Games Launch. Ele vem aqui para esta plataforma que você tem biblioteca, loja, que são os principais menus que nós vamos navegar, tá? Aqui em loja nós temos o Marketplace. Conteúdos que você pode estar adquirindo de forma paga, digamos assim, ou aqueles gratuitos também que você pode pesquisar. Por exemplo, aqui ó, você tem uma aba aqui com conteúdos free, ok? Todo mês eles costumam postar conteúdos free, como vocês podem ver aqui embaixo, ó. Free para o mês, né? Olha que legal. Bom, aqui em biblioteca,
você vai ver as versões da engine. No meu caso aqui eu tenho três versões, embora eu esteja usando a 4.22. Logo abaixo aqui nós temos a aba plugins instalados, tá? A gente tem aqui um real, o DataSmith e o Substance dentro do 4.22. Como que eu instalei o Unreal DataSmith? Esse Unreal DataSmith é um plugin para o editor e não para o SketchUp. Então você deve vir aqui abaixo. Observe aqui o Unreal Studio Beta, ele está ativo, tá? E aqui embaixo ele já aparece aqui a opção instalar no motor. Você clica. No meu caso, como eu já instalei, ele está falando que não precisa instalar de novo, tá? Aqui observe que o DataSmith ele funciona do editor 4.19 até aqui agora o 4.22, tá bom? Bom, então a partir daí a gente já pode começar a falar um pouco sobre a interface, né? Quando a gente cria aqui um novo projeto, a gente vem para esta aba, onde a gente permanece aqui em Unreal Studio, deixa na opção blank e escreve aí o nome do arquivo e clica em criar projeto. Como nós fizemos aqui, nós chamamos de mini curso Unreal e ele abre e carrega este level ou nível básico, tá? Ou padrão, né? Ele vem com esses ícones aqui que são ícones padrão para criar aí um nível. Vamos aproveitar aqui para falar um pouco do layout. Aqui no meio da tela nós temos a viewport, com opções aqui de navegação, mover, escala, ou melhor, rotacionar, né? Rotação e escala. Velocidade de câmera. Aqui a gente tem opções de layout, que podem ser habilitadas aqui. Ou duas ou quatro, como estava antes, tá? Aqui no canto superior a gente tem a opção perspectiva, topo, se quiser mudar individualmente, e aqui outras opções de visualização aqui da nossa viewport. Temos o menu suspenso, onde a gente tem aqui o ícone principal, o DataSmith, onde a gente utiliza ele para buscar o arquivo o DataSmith para importar aqui para o nosso navegador de conteúdo, que é onde ficam os arquivos importados, tá bom? À esquerda aqui nós temos a aba modos, onde temos aqui estes cinco abas ou cinco menus, que trata aqui de funcionalidades que vão ocupar o nosso projeto, né? Temos aqui luzes, câmeras, efeitos visuais, geometrias, volumes, enfim. Em cima nós temos aqui uma aba de busca, na qual você pode digitar aí, por exemplo, algum item que você queira, já saiba o nome para ir mais rápido, você pode clicar e arrastar para dentro do seu projeto, tá bom? Aqui no nosso lado direito nós temos organizado aqui a configurações do mundo, onde nós temos aqui o principal, que é o Light Mask, que são os parâmetros de renderização, e o Game Mode, que é a navegação para a gente reproduzir o game, tá? O Light Mask, uma vez configurado, você clica aqui em compilar para fazer aí o bake da sua cena, tá? Aba detalhes, tudo que a gente seleciona ela aparece aqui na aba detalhes. O World Outline são todos os itens do projeto, né? Eles aparecem aqui, podem ser ocultados ou não, e aqui o tipo a que ele pertence. E a gente ainda habilitou aqui a opção camadas. Quando a gente importar do SketchUp, as camadas vão vir aparecendo aqui. Essas janelas, elas ficam dispostas aqui, tá? Você, quando abre o editor, você não tem a opção camadas, então você precisa habilitar aqui no menu janelas. Você tem aqui a opção camadas. E essas três opções aqui de navegador de conteúdo, você habilita aqui também
navegador de conteúdo, três opções, tá? Eu vou explicar aqui para a gente ser objetivo. Esta primeira aba de navegador de conteúdo, aba ou janela, né, mesma coisa, a gente deixa para importar o SketchUp. Essa segunda, a gente pode clicar aqui e deixar em Engine Content. E dentro da pasta Map Templates, tá? A gente deixa aqui. Para a gente visualizar estas pastas ocultas, né? Para você provavelmente não vai aparecer, porque essas duas caixas aqui ficam desabilitadas. Então, para você deve estar apenas assim. Então você vem aqui em opções de exibição e habilita essas duas, tá? Então, uma vez feito isso, vamos deixar ela aqui com a opção Engine Content e Map Templates, que aqui a gente vai ter aqui algumas coisas a respeito de Sky, né, do céu, e as texturas de LUT para aplicar em pós-processamento. Então, quando a gente organiza os navegadores de conteúdo dessa forma, a gente tem aí rapidez, né, para acessar, tá? E essa terceira aqui a gente vai deixar Transmit Content em materiais, que são a base do DataSmith para o nosso projeto. Bom, então é isso. Até a próxima aula.